Puta merda, tá alto? Tá muito alto. Caralho, olha 5 estrelas, hein? Essa é a primeira da carreira. Ah, não. Tem no lugar errado. Oh meu Deus, 500k! Puta merda! Normal aqui, 430? Como é que eu subi tanto? Isso! Olha lá, o Neon. Puta merda, olha isso, meu! 588k, como é que eu fiz isso? Eu não tô acreditando. 578k, 5 estrelas. Anteontem eu não passava dos 540. E foi só numa ainda. O normal é 525. Nunca passei disso, fiz um 540, um 566 e agora um 588. De um em um. Demais. Eu errei o Rock, podia ter fechado 600k, capaz.
Não, não. 595K. Ah. E ainda usei o Star Power muito tarde. Queria ter fechado 600K, tranquilo. Putz. E o segundo 94 que eu faço. Beleza. É isso aí. Nem acredito, mas é isso aí. 5 estrelas. Falou!